Quero dar a boa-vinda a todos vocês, que vocês se sintam em casa. E dizer a vocês o seguinte, que aqui em Gravatal, se tem uma coisa que a gente sabe fazer, é receber bem o turista. When something messes with your mind, you just try to get out. When someone messes with your heart, you just try to deny, deny. Such an easy way. Retrying. Steps so far away. Living.